É um prazer inenarrável. Muito obrigado. Todos fiquem à vontade. Podem se sentar. Fiquem à vontade. Senhoras e senhores, hoje nós vamos dar um prêmio de 1 milhão de reais. Está começando o Perdeu Ganhou! O quadro que paga 1 milhão de reais para quem perder mais peso, senhoras e senhores. E agora nós vamos conhecer o primeiro desafiante de hoje. Ele vem da Tijuca, no Rio de Janeiro. Ele já foi professor de academia. Ele é um ex-bilionário. Olha que interessante. E vamos ver o que a família tá achando desta inacreditável perda de peso. Pode rodar. Então, eu nunca achei assim o Tino gordo, gordo, gordo. Eu sempre achei ele redondo, né, fortinho, concentrado. Eu sempre achei que ele era baixinho pro peso que ele tem. Em que altura você acha que ele deveria ter? Ai, uns 3,5 metros. Ele... Meu pai sempre foi gordo, mas teve um momento pior. Ele ficou muito deprimido quando perdeu a herança da minha mãe em Las Vegas. E o meu pai come muito quando fica triste. Mas ele também come muito quando fica feliz. Mas ele come mais ainda quando ele fica sério, sabe? Nem triste, nem feliz. Pô, eu tava no sofá e ele sentou no meu braço sem querer. O Tino superou todos os obstáculos. Optou por uma vida saudável, faz pilates, tantra e yoga, um cara realmente preocupado com a sua saúde, para a felicidade da sua família. Confira as imagens do esforço e da superação de Tino Peixoto. Eu só estou aqui há 38 dias. Eles fazem lavagem na gente todos os dias. Os dois primeiros dias é maneiro, dá um negócio. Depois começa a ficar enjoativo. Eu só como arroz integral, semente de alfafa e iogurte light. Quero ir embora daqui, eu não aguento mais. Aí, o negócio é o seguinte: eu quero um saco de jujuba, uma feijoada e um iogurte light. Só vou matar ele aqui. Ai, peraí, eu abro o meu iogurte, pô. Com vocês, o novo Tino. Parabéns, viu? Parabéns. Como você tá magro, tá bem, tá bonito. Eu emagreci, tô bem aberto, tô bem faminto, tô bem... Vamos aqui no meio, vem cá. Suando um pouco frio. Eu não sinto parte do meu corpo, mas tá ótimo. Mas se você ganhar ou perder ou ganhou hoje, você leva 1 milhão de reais. Eu tô muito feliz, Luciano. Olha, eu tenho muitos planos pra esse dinheiro, entendeu? Assim, ajudar a minha família. Comprar umas paradas. Agora, ex-milionário é que você não administrou bem os primeiros milhões que você teve, então. Ou foi algum percalço da vida? Foi coisas da vida, né? Você fez. As coisas acontecem, a gente quando vê, tu vai comprar uma camisa, compra três, quando tu vê, acabou o dinheiro. Acontece. Aí quando você vê, tu perdeu. Ih, perdi 1 milhão. Bom, o Tino chegou aqui pesando inacreditáveis 160 quilos. E agora é a hora mais importante deste programa. Valendo 1 milhão de reais, vamos a pesar. Sobe na balança, pode subir. Atenção, vamos ao peso. Ele perdeu 70 quilos! Não, pode descer da balança agora, porque é o seguinte, é recorde, é fato. Mas eu gostaria de chamar ao palco o nosso segundo desafiante de hoje. Senhoras e senhores, com vocês, André Marques no Perdeu Ganhou! Mas aí tu me quebra! Por quê? Tu fez o negócio da cirurgia aí, eu fiquei sofrendo comendo capim, meu irmão. O que que é? Você parece com um cara que fez cirurgia que eu indiquei. Eu pareço, aquele amigo. Vamos agora ao resultado de André Marques. André Marques perdeu 71 quilos! E recebe 1 milhão de reais no Caldeirão! André! Não, vamos dividir! Não tem condição financeira! Irmão, infelizmente, não vai dar pra dividir, não. Isso, irmão, o que é aquilo ali? O que foi? Fogo lá em Niterói? Fogo! Bora! Chama a segurança! Não tem segurança aqui, não!
falar, viu? Tudo que eu queria era ficar rico de novo, só pra gente tirar o pé da merda, né? Tino, não adianta tirar o pé da merda se a gente continuar com a merda na cabeça. Me dá essa foto que eu gosto dela, Jane. Não chega, Faustino. Nós não nascemos pra sermos ricos. Você é um tipo repelente de dinheiro. De agora em diante, a gente vai assumir. Nós nascemos pobres e sempre seremos pobres. Nada, né? Pão duro pra caramba aqui o senhor. Deixa eu falar, palhaçada. Aí, vai levar o biscoitinho? Que espetáculo. Vai querer, irmão? Não. Como o biscoito tá gordo. Já acabou, não tem mais chance. Come a erva. Deixa de ser pão duro, come o biscoito que eu tô te dando a erva. Eu já fui gordo que nem tu, o gordo tem que ser simpático. Vai levar biscoito sim. O que é que há? Ei, caralho, biscoito. Come biscoito, meu irmão. É o que é que há, senhor? Uma palhaçada comigo. O que é que há? Sai da rua. Aí, já roubou meu chapéu ali. Acordei. Liga para a família dele. 7 meses. O acidente foi grave, Xoxonho. Mas 7 meses é muito tempo, Jane. Você separa alguma parte do meu corpo? Não, eu verifiquei tudo, tá tudo aí certinho. E as coisas como é que estão, gente? A Dilma ainda é presidenta. Pra que essa pergunta agora, Faustino? Acordei no futuro, né, amor?
As coisas mudam, já inventaram o carro que voa. Pai, você ficou em coma 7 meses, não 70 anos. Vocês mudaram tanto, tudo eu cresci. Na Dona Vitória, assim, você, minha filha, tá uma moça já. Juninho! Não enche, pai. Sempre carinhoso. Eu senti muita falta de vocês, viu? Muita mesmo. Agora me diga uma coisa. Quem foi que me atropelou? Eu só lembro que era o carro de um Playboy. Eu odeio Playboys. Odeio Playboys. Dá licença. Oi. Estão sentindo... Na verdade, fui eu. Sabia que tinha sido um Playboyzinho. A cara... A cara dele, Jane. Isso aí devia estar cheio de droga. Dirigindo em altíssima velocidade com a menininha do lado fazendo a brincadeira, não viu o sinal, pá! Passou e pegou um pai de família trabalhador! Eu sinto muito pelo que aconteceu, de verdade, mas... Na verdade, a culpa foi do senhor. Tem como provar isso? Tem como provar? Aqui, xoxinho. Vou olhar. Agora que eu vou te... Ué... Eita. Vai dar tempo pra esse tanque de hipólito no negócio. Mas aí, ó, essas câmeras de segurança nem como manipula. Isso aí eu tenho certeza que o sinal era de outra cor. Pai, tem duas testemunhas e a perícia confirmou que o sinal estava aberto pros carros. Até não se meta, minha filha. Eu vou processar do mesmo jeito. Vai ter que pagar todas as custas aqui do hospital e do meu tratamento. Certamente ficarei inválido na cama por muito tempo. Eu vou ter que fazer minhas necessidades aqui. Não, Xoxônio, não. Ele pagou tudo. Não quero saber. E a parte da prejuízo financeiro, que eu estou sem trabalhar esses tempos não. todos. Sabe lá o que você fez para sustentar nossa vida? Talvez tenha até que vender o corpo. Não. Você vendeu o nosso corpo, o teu templo não, sagrado. Xuxu, você não, vendeu a minha menina. Gatinha, não, pelo amor de Deus. Não, porque não, quem trabalhava era não. eu que trazia o dinheiro. Pai, você estava desempregado. Então você não tem ninguém nessa porra dessa família para me defender? Vou ficar defendendo do Playboy, gente? Família, gente, nessa hora tem que estar unida. Pelo amor de gente, Deus. Gente, dá licença. Dá licença, que sua mãe tá 7 meses sem ver. Vai com tá sua com irmã, saudade, vai, eu tô vai. Sentindo esse... Eu tô na situação. Xuxu, que... Agora é melhor não, eu tô meio cansado. Foi esse menino mesmo que te atropelou. Me atropelou, quase não, vim a óbito. Não, não, eu cheguei a ver Deus. Deus fez assim. Senhor. Aí eu falei, não, que eu tenho uma família. É, ele tá cuidando de tudo, viu? Ele tá sendo legal com a família, ele tá bacana. Pagando tudo, Jane. Como é que tá pagando? Onde é que ele arruma dinheiro? Deve ser droga. Ele tem cara de... Que vende aqueles negócios de pirulito em boate, para as meninas ficarem tudo doidão. O que que é? Deixa eu ver isso aqui. Deixa eu ver. Não, esse aqui é o Rick Barelli, o homem mais rico do Brasil, que passa férias com o filho. Eu estou paralítico! Eu não sinto minhas pernas, eu não sinto teu corpo, gente. Como é que a minha mulher vai ficar sem o homem dela em casa? Vai realizar suas fantasias? A gente tem outras maneiras. Tem! Eu só não posso tomar café, que quem vai me o dedo, eu não posso mais te satisfazer, minha mulher. Xoxon, cadê o Xoxon? O que é isso, Valchino? Sequelas. Como sequelas? Você levantou 3 vezes pra ir ao banheiro sozinho, sai já dessa cadeira. O médico falou que eu não posso fazer força. Eu vou ficar sem andar muito tempo. O Rick Barelli vai ter que sustentar a gente pro resto da vida. Mas pra ele é moleza, né? Isso é extorsão, Xoxonho. Não, isso é justiça, Jane. Eu sou paralítico da cintura pra baixo. Eu não consigo me movimentar. Você tá paralítico da cintura pra baixo? Tô. Então não quer dizer que não funciona mais? Não, hein? Não. Esse negócio aí vai rolar, hein? Eu tô bem, não. Tranquilaço. Eu falei cintura, eu quis dizer da coxa pra baixo. Não, Xoxonho, ninguém fica paralítico da coxa pra baixo, meu amor. Quer dizer, o médico falou um caso raro. Eu sou 1 em 1000, viu? Vou te falar um negócio. Eu não sinto nada da minha coxa pra baixo, sinto nem minha canela. Ah, é, pai? Deixa eu ver. Não senti. Na outra. Também não vou sentir, mas se bater, eu vou revidar. Juninho, cuida da sua irmã. Vem cá, cadê a Tetê, hein? Eu não sei muita coisa sobre a Tetê. Aliás, a gente vai ter que conversar sobre ela, Faustino, porque eu acho que ela já tá muito grandinha, já sabe se virar sozinha. Imagina, a Tetê ainda é uma menina. Oh!
banheiro? Você tá bem? É, paralítico! Eu não sinto minhas pernas! Não sinto minhas pernas, Jane! Foi Deus que me fez eu mover pra salvar minha filha desse tarado! Você não tá arado, meu cabelo tá arado! Você me faz, vai me convencer disso, tá? Pai, eu já tenho 19 anos. Isso não é motivo pra deixar você namorar o assassino do seu pai, mas Dedé. Você tá vivo. Sim, mas por pouco. Minha filha, você é uma mocinha. A sua florzinha ainda está intacta. Pai, eu não sou mais viva. Eu quero ouvir isso. Dá pra agir com maturidade? Pai, o Tom é um cara muito legal. Ele me ajudou a cuidar de você esses meses todos no hospital. Se ele fosse tão legal assim, ele tinha me apresentado à família dele. Pai, você tava em coma. Isso não é motivo da terra. É claro que é. É claro que é. Se ele gostasse mesmo de você, ele me apresentava a família. Já disse pra você que eu não posso admitir. Pode fazer o que você quiser, nada vai fazer eu mudar de ideia, Teté. Pai, o Tom já marcou um jantar pra gente na casa dele. O Rick Baralho me convidou pra jantar na casa dele. Convidou, pai. Você aceita? Não sei, vou pensar. Não quero dar mole pra esse frefreu. Então dá pra destrancar o Tom do banheiro, pai? Ok. Aí, meu irmão, chegou o habeas corpus na parada, hein? Mas não disciplina comigo, compadre. Isso aqui, ah, eu, hein? Palhaçada. Lembrei da florzinha, não vai dar não. Bora, bora, bora. Mais um tempo no banheiro. Não deu. Seu tio, por favor. Uma enquistazinha. Muito bom. Calma. Ana Malu, são meus pais, Faustino e Jane. Prazer. Muito prazer, como vai? Desculpa, não sei por que eu fiz isso. Saiu sem querer, não sei o que eu... Querem beber alguma coisa? Gostosa. Alguma coisa gostosa. Pode ser um prosecco. Que classe média, meu bem. Eu vou pegar um champanhe pra gente. Vambora. Obrigada, Alexander. Bonito seu sorriso nessa foto. Tá maravilha, meu sorrisão. Só sabe que eu já tive uma Playboy sua. Jura? Obrigada. Você teve, Faustino? E é um tempão atrás. Ih, eu era solteiro na época. Tem uns 20 anos isso. Ué, gente, mas eu fiz a Playboy só tem 5 anos? Essa gentilmente é a idade. Olha quanta comida. Olha lá, ó. Olha, gente, vocês não reparem no buffet, porque foi tudo tão em cima da hora, sabe? Imagina, não se preocupe, eu sei como é que é. Ai, tá quente. Não sei se a Tetê já contou, mas a gente já foi rico. Jura? É, eu tô acostumada a ser como é que é. Parece. Já fomos milionários. Ah, milionários. Bom, mas a gente é bilionário. Uma letrinha às vezes muda tanta coisa. Ah, querido, só um instantinho, tá? Já volto. Uma simpatia ela, né? Faustino, chega aqui que eu quero falar com você. Ai, que isso? Eu vou estrangular essa vaca. Olha, você é exagerada demais, e hein? E aquele negócio aqui na goela, no pescoço, aquela gargantilha, aquela porcaria horrorosa, sabe cafona? O que acontece com você? Você leva tudo a ferro e fogo, não, Jane. Não, o nome disso lá na minha cidade. Não, é toda ajeitadinha. Ajeitadinha. Como é que tá? Tudo já... Que é? Eu tô invisível aqui? Agora é o poste que mija no cachorro? Pelo amor de Deus, eu respeito comigo, mas hein? Tem um pouco. Meu amor, beijo. Oi, meu amor. Oi. Tudo bem? Sim. Então, gente... Meu marido Rick acabou de chegar. Ah, que mal lhe pergunto. Seu marido trabalha com o quê pra ter tanto dinheiro assim? Papai tem uma corretora, a KHX. A gente trabalha com investimento no mercado de capitais. Nós somos muito ligados a empresas multinacionais, empresas do governo também. Só que nosso foco são as commodities, entendeu? Picas, pai. Dá pra falar de uma forma mais fácil? O teu pai vende o quê? Credibilidade. Deus? Eu vendo credibilidade e entrego sonho. Meu amor. Linda sempre. Obrigada. E você deve ser, finalmente, o famoso Faustino. Ô! Oh. Prazer, Rick Barelli. Ah, um prazer. Isso aqui é minha senhora, Jane. Jane. Jane, um encanto. Não é o papa, não, Jane. Que prazer. Ai.
Amorzinho, por que você não mostra a nossa casa pra ele? Ah, não vai dar, não. Não tem uma semana pra perder pra conhecer isso aqui tudo, né? Não, você é uma figura, rapaz. Me diga uma coisa, eu fiquei até curioso. Por que o carro tá na sala, hein? Não sobrou dinheiro pra construir um puxadinho e colocar ele lá, não? Sério. Adoro a sua sinceridade. Todo mundo que entra aqui só me puxa o saco, é uma chatice. Dá pra ver que você é um homem de caráter, hein? De onde vem essa educação fantástica da Teté? Puxou aqui o paizão, né? E agora tá aqui com o menino que não desgruda, né? Parece que dá uma perereca. Só vai largar quando roncar a trovoada, filhão? Gostei. Aí o elefante virou pra formiguinha e disse assim: que brigado nada, pode ir arriando as calcinhas. Já me adora essa menina, sempre conto pra ela. É ótimo. Meu pai é ótimo. Eu gosto disso. Gente do povo, que nem eu. Ah, que nem você, gente do povo. Só sou do povo que anda de jatinho particular, né, Rick? Olha lá. Ali na foto. Não. Meu pai. Comendador Elias Barelli. Começou do nada. Vendia caneta, bala, pente nessas barraquinhas de beira de rua. Depois abriu uma lojinha e em menos de 20 anos já era um dos maiores empresários do Brasil. Porra, vai vender pente bem assim no inferno, não? O homem que se fez pelas próprias mãos. E sabe por que ele fez tanto sucesso? Não. Ele é como você. Você, Tino. Possuía a sabedoria do povo. Bom, gente, queria aproveitar que estão todos aqui, todos felizes, todos se gostam, né? Todos se conhecem. E eu queria dizer que a ideia desse jantar, na verdade, foi minha. Sua, Tom? Por quê? Bom, pra selar de vez a paz entre as famílias, né? Já que a gente começou numa quase tragédia. Imagina, 7 meses em coma, nada demais. Bom, Só comer? A gente começou numa quase tragédia, mas a gente pode terminar numa grande alegria. Mas do que é que você tá falando, filhote? Bom, Teté, você é a pessoa mais incrível que eu já conheci. Eu nunca vou conhecer ninguém tão maravilhoso quanto você. E é por isso que eu te amo. Grandes merda. Teté. Você quer casar comigo? Que porra! Claro que eu aceito. Não. Vai pra aí você deu o cu do frango, hein? Eu não concordo com esse negócio, não. Dá licença, Faustino. Vamos. Não, peraí, vamos não. Você vem aqui, Faustino. Não inventa que não vai ter casamento nenhum. Pode tirar isso da sua cabeça. Você fica toda iludidazinha, viu? Vá lá, busca a Teté e vamos embora pra nossa casa. Olha aqui. É, Jane, que isso? Tá louca? Faustino, me ouça. A minha mãe sempre dizia que a gente só tem 2 chances de ficar rico nessa vida. Quando a gente nasce e quando a gente se casa. Você mesma que sempre me falou que a gente não nasceu pra ser rico, Jane. A gente, eu e você. Ah. Até outra conversa. Você tá rifando a nossa filha. Claro que não, Faustino. Mas você não viu como ela tá feliz? E não é de agora. Aliás, eu nunca vi a Teté tão feliz nos últimos 10 anos. Ela gosta mesmo do Tom e ele parece ser um bom rapaz. Se ele é bilionário ou não, ó, não me interessa. Tem certeza? Não muita, mas... Tô com medo da reação dele, Tom. Eu sabia que ele não ia gostar. É, minha mãe também não tá muito feliz, ela tá meio tensa, né? Bom, se eles não quiserem, a gente foge. Eu nunca fujo de nada, Tom. Nem pra Londres? Nem? Ah, vai, eu sei que é seu sonho. Vamos pra Londres. Não é sonho, Tom. Tenho só uma amiga que foi morar lá. Deixa de ser amarelona, cara. Eu não sou amarelona, não sou. Para com isso. Stephanie. Gostaria de falar algumas palavrinhas. Minha filha, se você está feliz se casando com esse Mauricinho, vou reformular o que eu falei. Se você se casar com esse jovem rapaz que praticamente me matou, vou reformular novamente. Se esse casamento vai te fazer feliz, meu filho, vai me fazer feliz, tá? Ah, ótimo! Vamos comemorar!
Eu faço questão de pagar a maior festa de casamento da história. Não, não, me desculpe, meu amigo Rick, mas quem faz questão de pagar esse casamento sou eu. Afinal de contas, eu sou o pai da noiva e vou pagar com o suor do meu trabalho. Pai, você trabalha vendendo biscoito Globo na rua. Ei, silencinho aqui. Interromper papai ainda não casou, não. Tá legal? Você vai ter uma festa igual a festa que seu pai e sua mãe tiveram quando casaram. Num cartório? E agora todo mundo tem uma opinião pra dar aqui. Olha a Tino falando aqui à toa. Não interessa. Vai ser a festa que eu posso pagar. Se vai ser numa igreja pequenininha, sim. Se a festa vai ser num puxadinho da igreja, ok. Vai ter um pagode, um churrasquinho, um buffet americano, aonde serviremos num prato laminado um arroz à grega. Aí serviremos também um salpicãozinho. Vamos servir mais coisas, vamos servir. Até nós no bar, vou botar ali um pernil. Né? As meninas podem levar a sobremesa, os rapazes levam uma bebida, né, amor? E ó, quer saber? Já que é pra gastar, não vou regular a mixaria, não. Maionese de batata. Oi. Acho que eu vou vomitar. Tino, meu amigo. Me chamou de amigo. É, são esses seus valores que me encantam. É? Obrigado, Rick. Esse tipo de orgulho praticamente não existe mais. E se fosse qualquer outro, teria tentado me extorquir. Jamais faria uma coisa dela. Você tá certo, Tino. Você olha. Tá certo. Certíssimo. É o pai da noiva que deve pagar por tudo. E detalhe. O que ele puder pagar. Exatamente. Hã? Exatamente. Fique bem claro. É por isso que eu vou te dar um emprego. Com um ótimo salário na minha corretora. Topa! Eu já falei que eu te amo. Eu vou ganhar emprego, Jânio! Eu tô mandando vender biscoito no sinal! Que alegria! Vem cá, eu vou poder ter um cartão tipo aquele sem limite, que eu posso comprar as coisas. Ah, vou fazer umas compras. Eu preciso de um carro. Eu não posso me locomover. Oh, um executivo se locomovendo de busão. Não rola? Vamos ter que comprar as roupas também. Ah, eu quero comprar tanta coisa. Oh, ah, tipo, já viajar. Quando é que é minhas férias? Que eu já tô me sentindo meio cansado. Tá ok. Jane, eu tenho um emprego! Vou conseguir, eu não vou fazer cagada. Não vou fazer uma cagada. Olá. Oi, sou Rick Barelli. Isso. Ah, que ótimo. Tino. Amaury! Que surpresa, rapaz. Você tá sumido, hein? É, eu dei uma sumidinha mesmo. Sumidinha! Ah, tu mudou teu endereço, tu mudou teu celular, teu telefone de casa, tua mãe se mudou, mudou o e-mail. Sabe que por um momento eu cheguei a pensar que tu tava me evitando? Não, imagina. Nunca. Fala mais baixo. É, a última vez que a gente se viu foi lá em Las Vegas, né? Eu prefiro não lembrar. Por quê? Só porque deu uns pega na minha sogra, tua mulher te deu três sapatos, dois no pé e um na bunda? Qual foi a parte do eu prefiro não lembrar que você não entendeu, Tino? O que você quer? E por que eu quero alguma coisa contigo? Então você sempre me procura quando você tá com problemas. Ai, tu se ferrou, valeu? Eu consegui um emprego aqui na Cagachas. Na KHX? É. Eu trabalho aqui. Tu tá de sacanagem, nós vamos ser colega. Caramba, que maneiro. A gente vai poder falar do trabalho junto, almoçar junto. Na hora de ir no banheiro fazer xixi, falar assim, não, nossa empresa, hein, cara? Tino, não, desculpa. O quê? Eu tô investindo há anos, pesado, pra conseguir subir nessa empresa. Sacana. Você não vai destruir a minha vida. Eu, que isso? Quando foi que eu destruí tua vida? Você? Quando? Você sempre destruiu a minha vida. O tempo inteiro. Sempre. Tô sentindo uma magoazinha aqui. Mágoa. Tino, bom te ver. Prazer. Cara, tudo de bom. Também. Que legal. Você tá indo pra onde, hein? Estou indo para a cobertura. Para a sala do Rick Barelli. Eu sou o braço direito dele. Que coincidência. Também tô indo pra lá. Com licença. É Rick. Tino, mano velho. Bom te ver. É meu. Vamos resolver tudo isso de uma vez. Sim. Hã? É. Amigos, seguinte. Há muito, e todos sabem, eu tenho um desejo de aumentar o corpo de conselheiros da KHX. Aprendi com meu pai que chefiar uma empresa é como chefiar uma família. A gente tem de se cercar de pessoas que gosta e confia. Infelizmente, eu só tenho mais uma vaga, não é? Por isso... Tino, o cargo é seu. Opa, rapaz. Nem por um cara. Algum problema, amor? Nenhum. Você fez uma excelente escolha.
Eu só pensei que você fosse escolher alguém mais experiente, mais inteligente para esse cargo. Alguém que passou os últimos 5 anos nessa empresa se dedicando. Mas você é o gênio aqui. Então, parabéns pela escolha. Desculpe. Ainda bem que você pensa assim. Você é amigo demais. Tô te devendo mais essa, cara. Senhores queiram se retirar, por gentileza. Ô, Mauri, vou te fazer uma pergunta. Qual é daquele telefone na mesa dele? Ué, você agora não é o protegido do chefe? Descobre sozinho. Czech Republic bonus treasure. Buy or sell? Buy. Aí, Amauri, dá uma carona aí. Cadê a sua Ferrari? Ainda não deu tempo de eu comprar. Aí, esse carro aqui tinha pra onde, mas tu comprou? Aí, Amauri, voltou a tomar calmante, é? Voltei. Hoje. Porra. E agora tá andando com esse boneco, é? Pesquisas mostram que carro com crianças afastam bandidos. Mas tu tinha que arrumar uma criança horrorosa. Com esse boneco é a coisa mais feia que eu já vi na... Eu já vi coisa feia nessa vida. Eu tenho um certo cagacinho dele, porque ele tem uma cara de mal que vai atacar a pessoa, não é? Eu não sei, não. É o boneco dos infernos isso aí, amor. Ele é muito feio. Só que acontece que eu aprimorei ele. Aprimorou? Fez o quê? Ah. Eita, porra! O que é isso? Que brincadeira é essa comigo agora? Ele me atacou, Mauri! Esse boneco, ele não é de Deus, não. Ele tem pato com 7 peles, com costa oca, com cão de 7 livros, Mauri. O que é isso, rapaz? Eu vou ficar 3 semanas dormindo de luz acesa por sua causa? É, talvez eu tenha que trocar esse boneco. Tem que trocar o estofamento aqui do carro, porque eu tava aprendendo na maior disciplina. Tomei um susto daquela afrouxada da musculatura. Desculpa. Seu sonho! Que, é o maior salário que você já ganhou na vida! É, tá ligado! Tô sabendo, vou até comprar minha Ferrari. Não, você não vai comprar nada. Ah, já? Não, quem vai cuidar do seu dinheiro agora sou eu. Ah, não. Quem vai cuidar disso aqui agora sou eu. Ah, que espertinha, hein? Posso saber por quê? Que é o meu casamento. E quem entende de finanças é o meu sogro. Vamos combinar. Vocês são 2 burros, né? Tá 100% certo. Que é isso agora, Stephanie? Tá bom, tá só 50% certo, viu? Um de nós é burro. Que isso agora, Faustino? Tá bom, eu sou burro, Jane. Tá bom, né? Tá bom. Me diga uma coisa, o que você vai fazer com o meu salário? Posso saber? Primeiro, eu vou acertar as dívidas de vocês, que não são poucas. Não. Segundo, eu vou aumentar nossa contribuição da Previdência Privada. Aí a gente já garante a minha faculdade, a faculdade do Juninho e até o casamento dele. Tô fora. E aí, pai? Você concorda? Tem outra opção? Não. Você atendeu algum telefonema? Ah, não, de jeito nenhum. Os caras falam um monte de coisa esquisita aqui, não entendo nada, parece que estão falando até grego. São investidores do mundo inteiro, Tino, inclusive gregos, querendo saber se devem comprar ou vender. Buy or sell, é tão simples. Buy or sell. Ô, Maurinho, numa boa, o Rick disse que é pra eu relaxar e não fazer nada. Daqui a pouco algum otário dali atende. Otário sou eu. Todas as suas ligações estão sendo transferidas para mim. Sabe por quê? Porque era eu que devia estar tomando conta das suas contas no seu lugar. Amarrado em nome de Jesus, a inveja. Qual o seu problema, hein? Tino, quantas vezes a vida te deu uma chance de progredir? 3. Custa você atender um telefone? Tem toda razão. Eu tenho que ser um pouco mais sério. Tino, bora na minha sala tomar uns goró? Partiu o goró! Era aí.
Aham, esse sim é um lugar digno do casamento do meu filhote. É, dá pro gasto. Por que, Jane, você tem alguma sugestão melhor? Assim, se for pra ser caro, prefiro o clube onde a Marcinha, Mayrink, Davê e Gorleans se casou, que foi o casamento mais lindo que eu já vi. Ô, mãe, a Marcinha casou aqui. Ah, é? Gente, eu não lembrava. Tudo bem, Jane, eu sei como é que é. A idade é fogo mesmo. O lugar tá assim diferente. Gente, aqui não vale a pena, é muito caro, não dá. Ah, meu bem, para com isso, vai. Eu gastei muito mais que isso no aniversário da minha cachorra. A família é pra essas coisas, né? Mãe, Tetá, vem cá, meu amor. Vem aqui conversar comigo um minutinho, filhote. Olha só, meu bem. Na verdade, eu queria mesmo que vocês casassem assim, fora do país, entendeu? Mas já que você amou esse lugar e já que a sua família não tem condições de pagar, a gente paga. Não, nem pensar. Vocês já estão ajudando demais. A gente vai pagar o que a gente puder pagar. Uma churrascaria, meu bem? Pode ser. Sua mãe tem uma? Gente, olha só. Se não puder ser aqui, não deu. A gente faz em outro lugar. Tá bom, gente. E se, por acaso, eu fizer esse aluguel sair de graça pra vocês? De graça, assim, se for de graça, aí a gente aceita, né? Se for... aí, aí... né? Bom, então, deixa comigo. E aí, quando nós abrimos a porta do quarto do hotel lá em Las Vegas, tava a Mauri em cima da minha sogra! Eu fico imaginando a Mauri nessa situação com aquele jeitinho. Aquela bundinha de pombo, né? Ei, ei. Parece que tem radar. Ih, é, mulher, tá legal. Diga, eu mandei um abraço. Oi, amor. Oi, amor, eu quero que você compre um clube. O quê? Eu quero que você compre um clube. Quer que eu compre o quê? Um clube. Um clube? Amor. Mas outro, amor. Amor, não vai dizer não, né? E o do mês passado? De quê? De que adianta ser rico se não for pra comprar as coisas? Mas, amor, o que, que a gente vai fazer com outro clube? Ah, para de regular a mixaria, Rick. Que é isso? Eu quero que o casamento do Tom seja aqui. O que você paga aí pro pé rapado do Tino? Não dá pra alugar o clube. Uhum. Sim, meu amor. Podemos falar sobre isso mais tarde? Não. Eu quero falar agora. Sério. Quanto é mesmo? Dona Custa atender o telefone. Dá pra atender o maldito telefone. Tino, seu preguiçoso dos infernos. Kagashis. Brazilian Energy Funds. Buy or sell. Bleu. What? Bleu. Excuse me. Sell. Okay. Porra, você acredita que a Malu acabou de me fazer comprar um clube na Zona Sul por 120 milhões? É. Só para os nossos filhos terem onde casar. Ah, que é que eu vou fazer com esse clube depois, meu Deus do céu? Simbora. No, you. No, don't worry. Yeah, it's okay. That's it. Fala, Mara, contigo. Fala aí contigo um negócio. Just a second. Com você. Fala um negócio contigo. É o seguinte. Aquele telefone esquisito que tem na mesa do Rick. Aquele telefone... Fala baixo. Aquele telefone esquisito. Fala baixo. Aquele telefone na mesa do Rick. O que é? Vem cá. Vou explicar uma coisa pra você. Aqui, nós tratamos das contas de milhares de dólares. No andar de cima, são milhões de dólares. E no penúltimo andar, é o clube do bilhão. Sim, eu tô perguntando telefone. Fale baixo.
estou tentando explicar. Aquele telefone liga os 10 maiores investidores do mundo. Existe um satélite especial só para ele. Só esse mês ele movimentou em dinheiro mais do que o PIB do México. Portanto, não se aproxime desse telefone. Não vou mexer, não. Aquele telefone, pra mim, nada. Eu não... Eu vou fazer cocô. Termina a etapa final do jogo, onde o vilão destrói tudo. E agora eu vou ensinar vocês como se caça um zumbi. E hoje o mercado financeiro... Meu filho vai fazer isso no seu quarto, vai. Todas as bolsas de valores do mundo estão em queda. Nova York, Tóquio, Londres e Hong Kong. A queda das ações brasileiras pegou todo mundo de surpresa. Ouviu isso, Faustino? É, pai, parece sério, hein? Não! Coisa de jornalista. Jornalista é exagerado, faz um escarcéu com as coisas, pai. Eu sei porque eu trabalho no mercado, né? A gente lida com essa coisa de pressão todo dia. Nós temos esse processo de calmaria, você tá entendendo? Fica tranquilo. Tô te dizendo, no escritório, tá uma paz só. Jura? Ô. Eu vou perguntar uma vez só. Quem vazou a informação? Quem mexeu nos fundos do governo? Quem? Se alguém aqui sabotou a corretora, eu vou descobrir e vou comer o fígado com azeite trufado! Rick, você não acha que... alguém pode ter cometido um erro. Erro? Erro? Só um idiota completo cometeria um erro desses. E eu não contrato idiotas completos! Fala aí, gente. Tudo bem? Parece que morreu uma pessoa lá embaixo, caiu do prédio. Ah, roupão! Pode, é? Hoje é o quê? Sexta-feira, queijo? Adoro roupão. Posso vir? Posso vir? Você tem ideia do que fez? Um pouco. Foi mal. Desculpinha. Desculpinha. É. Muito educado. Ah, que isso, gente? Tô time de escolamento de corda, Maurinho. Que é isso aqui, rapaz? Olha pra mim, eu tenho direito à indenização. A gente não... pede desculpas quando a gente tropeça ou pisa no pé de alguém. Não quando se perde 2 bilhões de dólares em menos de 12 horas. 2 bilhões de dólares pra tu é dinheiro de pinga. Dinheiro de pinga? Você não vai mandar essa. Já mandei. De novo. Oi. Eu vou explicar de um jeito que qualquer idiota entenda. Até você. E que grosseria. Você lembra da Fada Sininho? A Tinkerbell. Isso, Tinkerbell. Eu me fantasiei de Tinkerbell no carnaval lá em Muriqui. Você lembra que quando as pessoas paravam de acreditar nas fadas, elas sumiam? Pois então, aqui é a mesma coisa. 90% do dinheiro do mundo não existe. Dinheiro hoje são númerozinhos mágicos no computador. As ações são as nossas fadinhas. Quando as pessoas param de acreditar que tem dinheiro ali, o dinheiro morre que nem a porra da Tinkerbell! Maurício, uma coisa. A Tinkerbell morreu. Corre. Tá.
Ih, meu Deus! Rick. Será que ele era Tinkerbell? A situação é grave. Se a crise não vai passar tão cedo e o Rick no hospital, como é que a gente... Que isso? Tino, você quer largar esse boneco? Não, Maurício, é que pula. Solta. Você tem que lembrar, os bens do Rick estão bloqueados. Vocês vão ficar sem um tostão e você tem que adiar o casamento da sua filha. Tem que contar tudo pra sua família. Ah, deixa isso pra lá. Deixa pra lá por quê? Porque você nunca faz o que eu digo. Tá duvidando que eu sou capaz de bater real pra minha família? Duvido. Vou mostrar pra você quem é macho nessa parada. Quero ver só. A noiva mais linda do mundo, Xoxone. Filha. Obrigada, pai. Você faz eu me sentir a mulher mais feliz do mundo. É, mas é que o papai tem uma coisa pra falar pra você e pra mamãe, viu? O que, Xoxone? Posso falar? Ele foi promovido. O quê? Não é maravilhoso? Ele tem trabalhado tanto que o Rick resolveu dar uma promoção pra ele, que era pra ser minha. É. De novo, seu danado. Ah. Você tá feliz com isso? Muito, muito por ele. Mesmo. Isso é verdade, Faustino? Claro que é, Faustino. Esse amor ia cair, né? Que o Rick, ele resolveu fazer um retiro de alguns dias e nós dois vamos tocar a empresa. Exato. Olha que ótimo. Maravilhoso. Gente, tá tudo bem mesmo? Ótimo, é. Temos aqui um casamento grego, decoramos com flores mediterrâneas, uma orquestra de câmara com coral, interpretando Bach, Chopin, Beethoven e Valesca Popozuda. Valesca Popozuda? Meu filho, um beijinho no ombro ao som do violino, fica lindo, confia em mim. Mas, padre, orquestra e coral não vai ficar muito caro? Ah, não importa esse negócio de caro, meu amor. O que interessa é o espírito do casamento. Eu gostei desse negócio do espírito aí. Vamos nessa do espírito aí. Isso, 70 mil reais, paga tudo. Tá, porra! Peraí, quem vai fazer esse casamento? É o Papa? Não, sou eu. Eu nem botei a minha parte ainda. São apenas 10 mil a mais. O senhor sabe muito bem que ganância é pecado, né, seu padre? Pecado é avareza. Na boa, gente, vamos parar daqui que esse padre não é de Deus, não. Vamos. Eu? Vamos. Eu sou chegadaço, meu filho. Chegadaço, Jane. Padre, assim, não dá pra fazer uma promoção, um desconto? Ai, essa pobreza. Tá bem, eu tiro o coral. Ai, gente, mas é tão lindo o coral. Eu acho. Tá bom, eu boto coral. Não, mas eu não gosto de coral, não. Tá bem, eu tiro coral. Não, mas eu gosto de coral. Tá bem, eu boto coral. Mas eu não gosto de coral. Eu dobro coral, pronto. Peraí, eu só tenho que tirar o coral, não é dobrar. Não, agora já dobrei, agora tá sacramentado e coisa pecado tirar. Dançou. O que tá acontecendo, Faustino? Você não gosta de nada, até parece que a gente tá duro. Que duro? Não, tem ninguém duro aqui não. Quer falar alguma coisa? Não tem ninguém duro. Quem te contou que a gente tá duro? Ninguém tá duro. Eu te conheço, Xoxonho. Não, Jané. A verdade é que eu já fiquei pobre duas vezes, né? Eu não quero ficar pobre a terceira vez porque eu gastei tudo no casamento da minha filha. A gente não vai ficar pobre de novo. Por que que você não pede um dinheiro extra lá na corretora do Rick? Que custa? Eu vou pensar, viu? Amaury! Tô precisando de dinheiro. Você está precisando de dinheiro. O Brasil está precisando de dinheiro. Uma coisa de cada vez, Amaury. Você não tem noção? A fortuna do Rick evaporou, puf, em 5 dias. Você falou que você ia resolver. Não tem como. O governo tinha ações conosco e nós perdemos tudo. Você faliu o Brasil. Parabéns. Eu já pedi desculpinha. Agora o ministro da Fazenda quer falar com o Rick e ele nem está aqui. O que a gente vai fazer, hein? A gente não vai fazer nada. O que vai fazer sou eu. Eu vou até Brasília, ver se eu consigo algum dinheiro. Não, olha só.
Se quiser, eu posso ir contigo. Não, você não vai. Brasília já tem gente incompetente demais. Ah, deixa eu ir. Não! Mori, é verdade que a gente vai falar com o ministro da Fazenda? Não, é bem pior. Nós vamos falar com a presidente. Eita, pô. E aí, presidente, hein? Dando as suas pedaladas. Tino, não. Seu nome? É Faustino, pode chamar de Tino. Bino. Eita, é. É, Amaury, por favor. Certo. Presidente. Entra. Presidenta. Presidenta, desculpe. É, nós viemos representando o senhor Rick Barelli. Olha, no que se refere ao fato de vocês estarem aqui hoje, isso foi uma ordem minha. O que parece ser uma coisa simples, mas que sistematicamente não é difícil. Ela fala tipo mestre Yoda, né? Ela é uma coisa meio em código, assim, a gente não entende nada. Não. Tá, ok. Então, presidenta. Entra. Presidente. Entra. Olha, você não mexe nessa mandioca. Só desculpa, não posso mexer em nada aqui também. O que que tá acontecendo aqui? Presidenta. Entra. O que aconteceu foi o seguinte. Foi uma cagada. Foi. Não, o que eu ia dizer é que, na verdade, houve um erro de avaliação da nossa corretora e, sem querer, nós desvalorizamos as ações da matriz energética brasileira e descapitalizamos o mercado. Ou seja, uma cagada. Olha, no que se refere a compreensão deste assunto, eu gostaria de dizer para vocês o seguinte. Eu, enquanto mulher sapiens, eu não tô entendendo picas. Vocês podem falar uma língua de gente? Eu vou conversar aqui com a presidenta. Não. Não, gente, eu senti uma troca de olhar aqui, uma coisa assim. Até acho bacana a senhora soltar essa parada que a senhora é. Eu acho que a gente tem que ser o que a gente quer ser, dona mulher sapa. É isso aí mesmo. Sapiens. Isso. E o que eu quero dizer, pessoal? A culpa é minha. Fui eu que fiz a cagada, como a senhora mesmo falou. É, eu atendi um telefone que não era para atender, vendi uma ação para quem não era para vender, pra um cara que não sei onde é que tá, também vendi o que eu não sei o que que é. O Amaury até tentou me alertar. Mas eu atendi e, ó, alguém peidou, não sei quem foi. Vocês dois fuderam o meu governo. Gente, mas que deselegante ela falar uma coisa dessa. Uma mulher tão fina como a senhora é delicada, a gente vê no seu caminhar que a senhora tem uma passada lenta, uma passada mansa, parece, sei lá, parece que tá flutuando. A senhora falar uma coisa dela. Será que não existe nada, dona presidente? Entra. Que a gente possa fazer pra melhorar esse clima. Não há nada que se possa fazer pra melhorar o clima. Não? Não, pra nós melhorarmos a nossa imagem junto ao mercado, nós precisamos que o governo deposite na conta da nossa empresa 3 bilhões de dólares. Você é muito chacoteiro, né? Olha, vai sonhando, viu, meu filho? Vai sonhando. Deixa eu lhe falar uma coisa. Você não tem... Por favor, falemos agora aqui de pessoas que são amigas. Seu signo é o quê? Libra? Libriana justa. Olha aí, que maravilha. Assim como eu também sou, vamos falar de librianos. Mas deixa eu lhe falar, não tem nada que eu possa fazer, que possa deixar a senhora feliz? Olha, ô Tino, Bino. Como a senhora quiser. Deixa eu falar uma coisa pra você, o seguinte. Vocês lembram quando eu chutei na abertura da Copa a Vuvulana. Eu gostaria, neste momento, de o quê? De fazer a mesma coisa, ou seja, dar um chute no traseiro de vocês dois. Faz a conta. 3 milhões, a bica na raba? Vamos, por favor, é agora. Alinha o polaco e vem pra dentro, presidenta. Desculpa, eu não vou fazer isso. Rapaz, a mulher tá pedindo, a presidenta pediu, a gente vira a bunda. Não vou virar a bunda. Ela é a líder máxima desta nação. Isso é praticamente um desacato ao touro. Peraí, presidente. Eu tô conversando com meu amigo aqui, hein? Você fudeu com o meu país. Amaury, pelo amor de Deus. Você tá bem, cara? Presidente, não se mete, não se mete. O que é que tá acontecendo aqui? Se mete nisso, deixa que arrasou. Não, essa mulher me fez bater no meu amigo, mas isso não vai ficar assim, não. Amaury, pelo amor de Deus, será que nada derruba essa mulher, bicho? Olha o que o senhor fez. O senhor entortou o meu olho. Não, endireitei seu olho. Não, entortou. Antes eu via em cima e via embaixo. Via embaixo, via em cima. Agora eu vejo tudo trocado, tá tudo errado. Em Brasília a pessoa é complicada, né, pai?
aí! Tira a mão! Que isso, Xoxonho? Calma, foi só um pesadelo, meu amor. As manifestações se alastram por todo o país. De norte ao sul, as ruas estão tomadas por manifestantes exigindo soluções para a crise que se abateu sobre o Brasil. O líder da Câmara dos Deputados já cogita a possibilidade... Mauri? E Brasília, como é que foi? Foi uma droga. O governo perdeu a confiança na empresa e já nos isolaram. E agora? Eles vão colocar um fiscal internacional em cima da carga X, então qualquer escorregão nosso, eles tiram deles da reta. Isso é ruim? Não, isso é péssimo. Esses fiscais não enxergam a vida, apenas os números. Eles são capazes de rastrear qualquer dado, qualquer falha. Seus relatórios vão para investidores do mundo inteiro. Eles são frios, insensíveis, cruéis. Eles podem acabar não apenas com uma pessoa ou com uma empresa. Eles podem acabar com um país. Tem alguma coisa que a gente possa fazer para ajudar? Não gaste mais um tostão. Interessante, acho que já me falou isso alguma vez, viu, amor? Acho que tive um déjà vu aqui. Isso. Jane, cerimônia grega! Eu quero tropical! Ei! Posso saber o que, é que está acontecendo aqui? Tinu, nós orçamos dois casamentos. Um estilo grego, que é brega e comum, e o outro tropical, que é lindo. O convite tem forma de banana, é. Tá? Qual que é mais barato, hein? O tropical. Vai ser o tropical, então. Ótimo, para 2.000 convidados. Que isso? 2.000 convidados é um absurdo. Também acho um absurdo. Obrigado, Malu. Deveria ser no mínimo, sei lá, 8.000, né? Quem vai casar minha filha é a Preta Gil, gente. Tino, nós somos celebridades, claro. Sim, mas nós somos perrapados. Vamos fazer a meiota disso aí. Vamos achar um meio termo, né, maluco? O que que é? Tá muita confusão. Ah. A melhor forma de resolver isso é contratando um cerimonialista. Não, ninguém contrata mais ninguém aqui, hein? Por que não, Faustino? Pois, por que não? Por que não? Porque eu acho que Rick deve participar nas decisões tão importantes de sua família querida. Pelo amor de Deus, gente, vamos respeitar este pobre bilionário trabalhador. Muito obrigada pela sua preocupação, mas está falando bobagem. Eu conheço meu marido, ele quer essa festa muito mais do que eu. Fiquem tranquilos. Fuga! Fuga! Hashtag fuga! Isso se chama, tá entendendo bem? Eu fiz um semestre de psicologia, eu entendo das coisas. Você fez, Faustino? Ah, Jane, deixa eu completar aqui. Por favor, caia na... Eu sei que pra você é doido, que você está sofrendo com esse momento, porque seu marido lá convalescendo, meio cinzinha, meio acabando. A gente não sabe. Uma hora pra outra pode o quê? Ir de vala, bater as botas, comer capim pela raiz. Mas não fuja, vamos esperar. Isso pode demorar muito tempo, viu? Caia na real. Pode ser o quê? Um dia, um mês, um ano... Gente, papai acordou. Ai, merda! Eu digo, hashtag alegria. É. Ele acordou mesmo, meu filho? Ele tá falando umas palavras, eu não entendi muito bem, mas ele tá... Mas falou o quê? É um negócio de matutino. Matutino? Não, falou isso. Que falou isso, gente? Que loucura. Matutino, que ele gosta muito de ler o jornal da economia todas as manhãs. Isso que ele falou. Ué, mas eu nunca soube disso. É por nós, coisa de homem, papo. Tá? Batendo papo. Coitado, deve estar sofrendo muito, sentindo saudade das suas rotinas do dia a dia, não é verdade? Tá acabadíssimo, hein? Tá com a 0-1. Pra mim não passa de hoje, não. Opa, aí. Tá despertando. Deus. Então vamos embora, Jane. Faustino. Amor. Amor, meu lindo, olha aqui sua pituquinha. Oi, meu bem. Ei, papucho. Tá bem? Tá melhorando? Está aqui, tá? Ei! Acordou? Acordou? Fala aí, papucho! Acordou! Tô entrando, calma, gente, calma! Rick, para! Calma, pai, calma. Pai, eu vou ligar pro médico. Ah, meu Deus do céu. Gente, eu vou pegar uma bebida aqui, isso, rapidinho. Pegar bebida. Ah. Chato, né? Tá melhorando? Foi. Chega perto do Rick. Pra quê? Chega, Faustino. Oi, eu vou... Chega. E testar mais. Rapaz,
Estranhíssimo mesmo, estranhíssimo. Estranho, né? Sabe o que é esquisito? Que? Um homem que te adorava, de repente, começar a te odiar até pelo cheiro. Não é? Ora, né, Sevilla? O que foi que você fez? Eu! Ah! Eu! Peraí! Peraí! Seu descontado promete que não vai brigar comigo? Não. Fali o Rick Barelli. Ih, deu ruim. Quebrei, quebrei geral. Eu sabia! Eu sabia! Ai, minha santa Odetinha, eu não sei por que ainda fico surpresa. Você já nos faliu duas vezes. Calma, Jane, senta. Vamos conversar. Tudo tem um lado bom e um lado Niterói. Que lado bom, Paulino? Nós já temos experiência, meu amor. Nós somos sênior na parada. Os Barelli vão sofrer. Ah, aquele sofrimento. Tino, cala essa boca. Só me diz uma coisa. Quanto nós ainda temos? Nada. Cartão da Malu tá pra ser cortado aí. A cagacha tá toda cagada, estão até investigando lá. O negócio tá ruim. Meu Deus do céu. Olha, eu vou contar a verdade pra nossa filha. Pelo amor de Deus. Aí tá. Isso é segredo de Estado. Tino, chega! Eu não vou fazer com a Tetê a mesma coisa que você fez comigo. É limite pra tudo. Se não dá pra ter casamento agora, então não vamos ter casamento agora. Mas eu não vou me igualar a você. Eu não vou fazer esse teatro infantil. Eu não vou entrar na sua loucura. Eu não posso mentir pra minha família. Mãe. Pai. Eu tô grávida. Ai. Ah, porra! O botão que me filho! Vocês não vão dizer nada? Deixa as palavras pra sua mãe. Não, não precisa. Não faço questão. Então, mãe. Ah, eu vou ser avó. Ah, ah, oh, minha filha. Mistura de ruim com bom, hein? Gente, eu só queria pedir pra não contar nada pro Tom nem pra dona Malu. Eu quero falar na hora certa. Esse direito é todo seu, viu, meu amor? Entendeu, pai? Que isso? Ah, essa até que eu já pisei na bola com vocês. Ai. Tá ok, eu mesmo já me ouvi e já me respondi. Então, gente, decidimos quem vai ser nosso cerimonialista? Não, não, não decidimos nada ainda. Ah, eu tenho uma pessoa pra indicar. Inclusive, já trabalhou pra gente. Quem? Ô, caralho, pelo amor de Deus, quem foi que ficou mexendo aqui no fio de ouro? Se apresenta, safado. Tinha que ser você, né, Samuel? E eu sou uma pessoa muito boa pra você. E você faz uma porcaria dessa, pelo amor de Deus, não tentar com a cabeça, né, Samuel? Vai, agora, vai, rapaz, vai. Tá pensando o quê? E você pensando, atenção na conversa dos outros. Tá pensando no seu trabalho, tá pensando o quê? Tá bom? Saúde. Fala, Delsão! E aí, gente? O que é que vocês querem, hã? A gente tá precisando que você ressuscite o Jacques. Mas nem por um caralho, tio. Tem negociação, você viu, já? Gente, mas você chegou a fazer dinheiro. Eu achei até que você tivesse escolhido uma nova profissão. Não, não tem nada disso, não, já. Não tem nada disso, não. E a minha vida, pessoal? Tá indo pra onde? Pro buraco, né? Eu não consegui a mulher pra nada nessa vida, entendeu? Nem o pessoal me cumprimentava na rua, entendeu? E todo mundo ficava me chamando de gay. Ah, mas tu levava o maior jeito. É, obrigado. Ó, não é nem... Cala a sua boca, Tina. Não é nada disso. Olha só, Adelso, nós precisamos da sua ajuda. Vocês vão me desculpar, mas não vai dar, não, sabe? É isso. Tinha aí até um personagem de novela. Todo mundo começou a me apelidar aí, começou a mular. Xana. Oi. Ai. Não, quer dizer, não tem nada a ver com o cara. Não tenho nada contra, entendeu? Não tenho preconceito, mas... É por isso que eu montei esse negócio aqui de macho mesmo, sabe? Casca grossa, o pistão de asa. Tu conhece, né, tio? Tô pegando geral. Naleboy. Naleboy, Naleboy. Quem é aquele boy? Não, nem sei onde é Naleboy. Nunca fui em Copacabana nessa boate aí. Nunca fui. Deixa eu te falar uma coisa. É pra ajudar a minha filha. É o casamento dela, Deus. Nós não temos dinheiro pra pagar a festa do casamento da minha filha. Precisamos de alguém que faça de graça. Tino, tô muito comovido aí com a sua história, mas não vai dar, não.
Eu enterrei de vez o Jacques. Acabou tudo finito, babou. Foi pra terra do pé junto, vestiu o paletó de madeira, já era, ó. Eu tô no outro agora. O negócio agora é... É bulé, bulé. Tô no outro agora, cara. Agora o negócio é mulher, tipo aquela ali, ó. Tá ali na parede, ó. Ah, você tá certinho. Ah, meu Deus, Malu de Carmo, isso sim é mulher. Charme, elegância, beleza, gostosa. É verdade. Não é gostosa? Chino. A Jane aqui, adeus. Não, desculpa, Jane, não é nada disso não, Chino. Mas agora, olha, pra ser bem sincero, eu faria qualquer coisa nessa vida pra conhecer a Malu de Carmo. Qualquer coisa? Não, qualquer coisa, Chino, qualquer coisa. Ah! Esse casamento vai ficar um luxo, L1XO, um luxo. Deixa tudo comigo, tá? Que eu tô com ideias maravilhosas. Ok, mas como é seu nome mesmo? Jacques. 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 Então, Jacques, me conta, pra quem você já trabalhou? Pra mim. É, pro Tino, trabalhei pro Tino. Além de você, pra quem mais? Favela! O quê? Não, favela! Fala pra ela! Assim, olha, eu já trabalho assim com a Marisa Monte. É, de Alcione, Anitta, Calcanhoto. Exatamente. Vocês só juntaram o nome de quatro cantoras, é isso? Oi? Não, que não. Não, foi mesmo, pareceu, não. E você conhece a Nelly Pedonato Marink Veiga? Meu querido, eu conheço toda a família Marink e não tem ninguém com esse nome. Só um minuto. Uhum. Tá. Ah, não vai dar, Tino. Não vai dar pra trabalhar com ela, não. Porque tem gente aqui que se acha da alta sociedade. Não faço, não. É verdade. Olha só, deixa eu explicar pra você. O meu marido, ele é bilionário. Não tem ninguém mais da alta que a gente, entendeu? Olha, você vai me desculpar, mas o dinheiro não compra classe, meu amor. Pra não, mim, pra mim. Mas não. Dinheiro não vai dar. Gente, vai... só um minutinho, vamos brigar, porque o marido dela é bi, você é bi eu também. Não vamos sujeitar esse papelzinho você tão baixo. Você sabe além que a gente tá precisando não, de você. Não, não vai dar, não vai dar. Além do que a minha agenda tá lotada, né? Eu vou fazer o casamento da Gá. Gá? Da Galisteu. Galisteu que Galisteu? Adriane Galisteu? Ela mesma. O que, que tem a Adriana Galisteu? Oh, gente, a Playboy dela vendeu muito mais do que a minha. Ah, meu bem, mas a voz do povo é a voz de God, né? Mas essa mulher não vai passar na minha frente de novo, não. Olha aqui, ô... Ô, Jax. Oi. Você vai fazer o casamento do meu filho. Eu vou. Já providenciar o seu contrato, tá bom? Coffee? Não, obrigada. Peraí, você fala português? Meu pai é brasileiro. E eu morei até os 10 anos em São Paulo. Sei, então você tem entendido tudo que eu venho conversando pelo telefone com os outros? Tudo. Eu expus a minha vida pra você. Expôs. Certo. Qual é o diagnóstico? Bem... Pelo que eu pude inferir, sua rotina é tediosa, patética e sem graça. Sua mulher teve toda a razão do mundo de separar de você. Você transou com a sogra do seu amigo. Apesar de distante e viciado em calmantes, você é um pai atento e carinhoso. E valoriza a família. No momento, você está solteiro, entra em sites pornográficos duas vezes ao dia... Mas ainda acredita no amor, na vida, nessas coisas, hein? E seus olhos são bonitos. Eu estava falando da empresa, não da minha vida. Você quer um diagnóstico longo ou sucinto? Sucinto, bem sucinto. A KHX terá que ser fechada. E vocês terão que rezar para não serem presos por crime contra o mercado financeiro. Você acha mesmo os meus olhos bonitos? Vamos trabalhar?
vai ver que o tafetá fica bem em qualquer lugar. E você vai botar tafetá onde, Bê? No seu vestido. Ué, você vai fazer meu vestido? Claro que vou. Meu amor. Então tá, então vem cá que eu vou experimentar umas coisas pra você. Vamos experimentar? Vamos experimentar. E aí, seu Tino? Tudo bem? Será que eu posso falar com você rapidinho? Pode me chamar de Tino. É que bom que a gente já criou essa intimidade, né? Essa liberdade. Depois da liberdade que você ganhou com a minha filha, não é? Você bebe? Bebo. Leva o copo lá. Bom, então, Tino, é o seguinte... Tino, que isso? Meu amigo de colégio agora, não sabia? Tino. Tino. Beleza. Posso fazer uma pergunta? À vontade. Queria saber se... A gente tá falido, né? Você respondeu, não. Como é que você descobriu, hein? Eu leio jornal, né? Ah. É, além disso, minha mãe acabou de sair daqui com o mecânico do meu carro, né? Então... O Adelson, né? A situação é seríssima. Estamos trabalhando com dinheiro de emergência e... qualquer momento vocês podem perder essa casa aqui. E você fala isso assim, nessa calma. Acostumada a perder tudo, né? Mamãe já sabe. Não pode saber. Não pode saber nada. Nem sua mãe, nem Teté. Especialmente a Teté por causa do estado que ela está. Ah, oh. Estado? Estado. Que estado? Estado. Você falou estado. Ninguém falou estado. Você acabou de falar estado. Ih, malucão. Falei que... Fala, botando palavra na minha boca aqui. Falei estado nenhum. Estado que? A dedanha. Que estado? Estado que? Espírito Santo. Espírito Santo que separa Rio de Janeiro da Bahia. A Teté tá grave? Que? Esse cara tá tão diferente. Óbvio, claro que é isso. Tá botando palavra na minha boca. Calúnia, calúnia. Ninguém falou isso aqui. Olha aqui. Deixa eu te falar uma parada pra você. Por favor, não conta pra Teté que eu te falei isso, não. Sabe por causa de quê que eu vou te falar isso? A única coisa que ela fala assim... Pai... Não fala pro Tom. Aí o que acontece? Eu vou lá e pá. A língua, né? A língua que é o chicote da onde? Do rabo. O que que acontece? Então, por favor, não conte pra Teté isso que eu tô. Você não conta nada porque ela tá num estado. Aí, falei estado de novo. Garoto, tem um imã pra fazer. Eu falo besteira. Quer dizer, então, que a gente perdeu tudo. Uhum. Tô sem emprego e a Teté tá grávida. É, olhando por esse panorama, assim, a coisa parece bem ruim, né? Mas o importante, menino Tom, nessas horas é o quê? Manter a calma. Eu tô calmo. Manter a calma e não falar que eu contei nada pra você sobre o negócio do estado, entendeu? Vamos manter esse combinado. Não fala-se nada sobre o estado de terra, né? Te falar uma coisa, boca de caçapa, não sou. Rapaz. Jacques, você acha que eu tô gorda? Não, você tá gostosa mesmo. Porque quer dizer assim, tem mulher que mesmo gordinha, tudo fica bem, né? Ah, tá bom, tô falando sério. Acho que às vezes eu acho que meu peito cresceu, não sei. O que você acha? Relaxa, querida. O seu peito mesmo de silicone fica bem em qualquer vestido. Por que silicone, Bia? Tá maluco? Isso aqui é meu peito natural. Quer ver? Pega aqui pra você ver, ó. Meu peitinho... Ah, não precisa, não precisa, não precisa. Então, Jax, você é gay mesmo, hein? Hã? Como é que é gay? Que é gay? Só tem purpurina, gay. Então tá bom, Bia, tá bom. Então a senhora é gay, mas é uma pena, sabia? Porque eu te acho uma gracinha. Mas, ó, para de falar que meu peito é de silicone. Pega aqui pra você ver. Eu não tô fazendo nada, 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 nada. N-A-D-A, nada. Não disse que estava. Jane, você não sabe do bom gosto do Jax pra roupa, sabia? Eu passei a tarde experimentando meus vestidos pra ele, né? Ah, é? Ela confia, assim, no meu gosto afro-europeu. Ah, você devia experimentar também, Jane. Não, não, não. Senão eu vou começar a cobrar hora extra. Gente, vocês falam tanto em dinheiro, eu, hein? Ai, deixa eu ver. Nelson, eu nunca vi nada mais canalha em toda a minha vida. Ela é casada. Qual é, Jane? Pelo amor de Deus, ela não tem nada ali que eu nunca tenha visto nos pôsteres que estão assim na minha oficina. Você está errada, Nelson. Não me interessa o que você viu. Não me interessa mesmo? É, claro que não. Você acha que eu sou mulher de me preocupar? Olha, mas a bunda dela é de silicone. Como é que... O senhor tá de brincadeira comigo? Tom, acorda seu pai aí agora. O médico disse que ele não pode.
Eu já estou acordado. O que é que você quer, Malu? Amor, você acredita que cancelaram a nossa reserva do clube? Dizendo que o meu cheque não tinha fundos? Só rindo, né, gente? Eu quero que você compre esse banco, Rick. E mande demitir esse funcionário que devolveu meu cheque. Tom, reúna todo mundo, por favor. Falidos? Mas como é que pode? O mercado é um jogo, amor. Às vezes você ganha, às vezes perde. Tá, e o nosso dinheiro no exterior? Bloqueado. Sabe-se lá até quando? Bom, pelo menos agora não é só a gente, não é? O país está falido. A culpa é sua. O que é isso? O que é? Pelo amor de Deus, você não ouviu seu marido falar? Malu, isso tudo aqui é um jogo. Ele acabou de falar isso aqui. Eu posso ter tido até meus percalços, mas todo mundo aqui sabe que eu sei cuidar muito bem do meu dinheiro. Tino. Deixa pra lá. Deixa pra lá? Não. Se você não tivesse feito o que fez, se não tivesse entrado na nossa vida, eu ainda estaria rica! O Tino não tem culpa. Pelo menos não dessa vez. Rick, a auditoria foi muito clara. Você apostou alto demais. O Tino só deu um empurrãozinho. Mas ele estava à beira do abismo já tem algum tempo e ele sabe disso, não é, Rick? É verdade isso, pai. É verdade, filho. Mas eu nunca disse que a culpa era do Tino. Eu apenas fiquei furioso. Furioso! Por ele ter me desmascarado. Vou nem falar nada, hein? Vou ficar aqui quietinho, esperando o pedido de desculpas que algumas pessoas têm que fazer aqui comigo. Cala a boca, Tino. Já calei, amor, mas dessa vez a culpa não foi minha. Você tá vendo? Não foi. Sim, seu sonho. Meu amor. Desculpa. Eu sei que eu te decepcionei como homem, como provedor, mas pode ter certeza que tudo que eu fiz foi pensando em nós, na nossa família. Eu entendo, meu. E eu queria aproveitar esse momento, verdade. E queria dizer uma coisa que eu te escondo há muito tempo também. Ih, viado, sempre achei, porque ele é meio jeitosinho. Xoxô. O quê? Eu sou careca. Eu quero o divórcio! Malu, meu amor, eu não nasci assim, meu amor. Gente, mas com esse dinheiro todo não podia fazer um interlace? Pelo amor de Deus. Amaury, obrigado por tudo e desculpa por tudo. Eu fiz o que eu pude. Você sabe, Rick. A gente tá careca de saber, Amaury. Você vai pra Brasília quando? Amanhã pela manhã eu estarei no aeroporto. De mosquito. Tino. Oi. Quer parar de falar da minha careca? Não consigo. Ela brilha muito. Tá uma ofuscadinha. Bom, Rick, você sabe que você vai ter que se ver com a justiça, não é? Não, eu sei, eu tô ciente disso, mas eu tô absolutamente tranquilo. É, pra que a gente vai arrancar cabelo por causa disso, né? Você quer dar um tempo? E o casamento dos filhos de vocês, como é que fica? A gente não tem dinheiro pra isso. Vocês não têm dinheiro pra nada. Tá liso. Você tem alguma ideia, Tino? Interlace. Eu não estou falando da minha careca! Posso dar um tapinha, tá? Tino. Desculpe. Você não tem ninguém que você possa apelar? A peluca? Será que ele já tentou aquele remédio que deixa broxa? Tino, você não tem ninguém... Hã? Que você possa pedir ajuda? Teu pai não havia morrido? Não, eu nunca disse que ele tinha morrido. Do jeito que tu falou, parecia que ele tinha ido de vala, tava no bico do cocoricó já. Não, não. Papai se afastou do mundo dos negócios, da vida na cidade, de tudo. Foi uma escolha dele. Largou dinheiro, casa, família e foi viver a vida dele. Nem televisão ele tem. Vive do que planta e colhe e tá feliz assim. Realizou um sonho. De ter uma fazenda? Não. O sonho dele é não pagar imposto nenhum pro governo. Tino. Oi.
Que raio de boneco é esse? Isso aqui é invenção do Amauri, viu? Eu também tenho medo da porra dele. Vocês não querem abrir o vidro, não? Ai, de novo! Não foi, não. Foi Tom. Olha a cara dele. Eu falei pra você não comer aquele pão. Vocês têm mania de culpar. Gente. Sabe que eu tenho um físico diferente. O bonitão nunca solta, né? Pior que solta que eles comem clara de ovo. Come aquele com a batata doce. Uma, tá cantinhoso mesmo. Que bomba! Ô, Faria! Pega esse carregamento de alface e leva lá pra chácara do São Joãozinho. Que... Deu merda, né? Podemos conversar, pai. Tá que o pariu. Desta vez você se superou, meu filho. Eu fiz o melhor que eu pude, pai. Não fez, não. Você é vaidoso e burro que nem uma porca. Desculpa, eu posso dar a minha opinião? Então... Não! Eu posso pegar uma caixa assim? Também não! Ah! Eu tô trabalhando que nem um cão há 50 anos! Minha geração deu sangue para que o Brasil tivesse alguma coisa além de ser uma república bananeira. E o que é que temos hoje? Governantes e políticos que decepcionam. Um povo pobre, idiota, consumista, que acha que o dinheiro dá em árvores. E uma elite exibicionista, achando que tem que ganhar dinheiro fácil na bolsa. Vocês são dois bostas. Trabalhar duro ninguém quer. Poupar ninguém quer. Pai, com todo respeito, eu não vim aqui ouvir sermão. Eu só vim para saber se o senhor pode ajudar no casamento. Eu não tenho dinheiro, meu filho. Mas olha, eu tenho uma capelinha aqui no fundo da fazenda que eu construí para os peões e os meninos podem se casar lá. A gente mata um porco, umas galinhas e fazemos uma festança da roça maravilhosa. Olha, se eles se gostam, quando tem amor, não precisa mais nada. Isso. Dá licença, mas é que a gente não pode fazer uma festa de casamento sem dinheiro algum, não é? Porque... Vai ter que ser assim, minha filha. É o que temos. Eu vou ao toalete. 10 mil reais? De onde veio isso? É meu. Onde é que tu arrumou esse dinheiro, garoto? No YouTube, pai. Eu fiz um vídeo de um jogo meu e a cada visualização eu ganho um pouco. Eu tenho mais de 1 milhão de visualizações. Você vai dar pra mim? Claro. Você é minha irmã. Opa! Meu filho, você é a melhor pessoa aqui nessa sala. Já vejo uma esperança nesse país. Ah, tá vindo então? Vamos embora que temos um casamento pra preparar. Vou até tomar outra cachaçinha aqui. Não! Tá. Larga minha cachaça! Eu, hein? Tu puxou a careca da mãe ou do pai, hein? Tá tudo bem? Tá. Tá tudo ótimo. Mesmo? Mesmo. Você tá estranho. Tom, você me escondeu que seu pai tava falido. Vai demorar pra eu confiar em você de novo. Quer dizer, então, que só eu escondo as novidades, é isso? Você não escondeu nada. Quem te contou? Isso não importa. Não importa quem me contou. Isso é de menos. Eu tava te poupando de uma notícia ruim. Por causa do seu estado, só isso. Eu não quero ser poupada de nada, Tom. Eu não quero isso pra minha vida. Quer saber? Você é igual ao meu pai. Não. Não, eu não sou igual ao seu pai. Eu lamento muito que você pense dessa forma. Você quer desistir? Não. Por quê? Nada. Deixa pra lá.
Você já tá indo embora, né? Foi um prazer trabalhar com você. Bom, eu adorei todas as nossas conversas. Foram duas. É que elas foram ótimas, né? Você é um bom profissional. Seus relatórios estavam perfeitos. Raramente vejo planilhas tão bem detalhadas. Impressionante o Rick ter ido à falência com você por aqui. Ele não me escutou. Pois deveria ter ouvido. E você, por que é que você não me escuta? Eu sei, eu não sou tão bom quanto você, mas eu fiz uma pesquisa a seu respeito e eu descobri que você é uma mulher separada, tem 3 filhos, vive para o trabalho e ninguém digita tão rápido em várias línguas quanto você, mas eu acho que você precisa de uma coisa. Amor. Errado. Não preciso de amor. Ah, não? Não. Preciso de sexo. Já é um começo, né? Na verdade, eu já cogitei várias vezes a possibilidade de transar com você. E estou cogitando agora. Mas o meu voo é daqui a 2 horas, eu preciso ir para o aeroporto. Não, olha só, a gente consegue resolver isso tudo em 1 hora. 30 minutos. 50. 40. 45. Ok. Fechado. Na minha casa ou aqui? Aqui? Meu Deus. Ando muito preocupado, pá. Homossexualidade na igreja. Ai, por que, Vossa Eminência? Imagina quem eu descobri. O último padre que entrou pra comunidade. Quem que é, senhor? Sim, para com isso, padre. Ó, senhor, isso é uma bichona. Você não sabe o que aconteceu, Dino? O padre ele enfiou a língua no meu... Oi? No meu ouvido, no meu ouvido. Eu tenho que... rapaz, nunca foi coroinha, Deus. Só arroz aqui, ó. Se não quiser jogar no noivo, faz um risoto. Joga o limão, esquece siciliano. Oi! Faustino! Me ajuda a pagar o casamento. É R$5 na minha mão, o arrozinho. Ai, ó, o arroz. Faustino, o que é isso? Que mico! Você é o pai da noiva. Eu estou desempregado e o país está em crise, Jane. Que bafo é esse? O quê? Você bebeu? Só. Descobri onde é que é a adega do pai do Rick. Umas goladinhas que vem encrencar com isso também. Tá tensa demais, hein? Ó, arroz! A gente tem que resolver um problema. Vem comigo. Problema o quê? Problema é que eu tenho que vender aqui. Gente, na minha mão é mais barato. É o arroz chinês! Com! Teté! Filho! O que deu nesses dois, hein? Acho que nada, se atrasaram, né? O Juninho me falou que o Tom andava esquisito. Sabia que esse filhinho de papai ia roer a corda. Vê lá como fala, e meu filho jamais faria isso. Vocês são todos frouxos. Você bebeu cachaça? Não mude de assunto, não. Que bafo desgraçado. Que bafo você mexeu na cachaça do meu... Gente, o que houve? Perdi o horário, foi isso? Cadê a Teté? Amor, eu queria pedir pra você pegar leve quando for fazer o relatório para o banco, só isso. Meu trabalho é pegar pesado. E nunca mais me chame de meu amor. Ok, me desculpe, mas você sabe que isso pode afetar não só o futuro da KHX, mas de todo o Brasil. Nós já conversamos sobre isso, Mauri. Eu vou fazer o que eu tenho que fazer. Sinto muito. Ai, por que ela não atende? Como é que você me perde a noiva no dia do casamento? Ela disse que não precisava da minha ajuda, que ia fazer tudo sozinha. Eu respeitei a vontade dela e ela me enganou. Mãe, ninguém achou a Teté. Ai. Já rodei a fazenda toda. Eu vou desmaiar. Thank you.
Minha filha não vai fugir, não. Ah, claro, ela já fugiu. Ah, ô, playboyzinho, vai trocar de roupa. Por quê? Estou indo buscar a minha filha. Onde você vai, Faustino? Me espera, Xoxonho. Xoxonho. Xoxonho, você tá bem pra dirigir? Pode. Oi, Mauri. Tino, a Nora vai deletar o Brasil do mapa. Ah, legal. Legal? Como assim legal? Você tá ouvindo o que eu tô dizendo? Ô, Mauri, deixa eu te fazer uma pergunta. Esse teu calmante aqui, ele é muito forte? Não, até que não. Só se misturar com álcool, né? E se acontecer da pessoa dar uma misturadinha? Aí depende. Você pode ter dor de cabeça, vista turva, até alucinação. Tá. Okay. Tino, fique longe desse remédio. Ruth! Tá me tirando de moleque, rapaz? Eu, hein? Engraçada. Tino? Meu Deus. Sai pra lá, moleque, se ferra! Porra! Porra, para de mexer, boneco. Para, filho do sete pele. Eu... Cadê a porra do boneco, chefe? Meu pai é inteiro. Internacional, hein? Por ali, senhor. Ah, tá bom. Tô obrigado. Isso, eu chego amanhã. Me espera no aeroporto, tá? Tchau. Última chamada para o voo número 248 com destino Londres. Embarque imediato, portão de número 8. Filha, a gente precisa conversar. Eu não tenho nada pra falar. Mas tem pra ouvir. Eu vou perder meu voo. Tete,
Você não quer fazer isso, minha filha? Quero sim, pai. Não é você que sempre diz que eu sou a mais esperta da família? Então, eu domino bem o inglês, eu vou me dar bem longe de Tom, de família, de crise, de tudo. Eu quero criar meu filho longe desse país, pai. Você não vai entender. Ah, não vou entender não, Dedé. Eu trouxe uma coisa pra mostrar pra você. Dá uma olhada nisso aqui. Olha. Que é isso? Isso é uma passagem de ônibus. Olha a data que eu comprei. Foi no dia que a tua mãe me falou que estava grávida de você. Eu também tentei fugir, Tete. Mas eu desisti. Você ia fugir pra Niterói, pai? Ah, eu era duro, né? E você é muito mais inteligente do que eu. Eu guardo essa passagem há 20 anos. Por quê, pai? Porque toda vez que eu penso em desistir, largar tudo, eu olho pra essa passagem aqui e lembro de tudo que eu teria perdido se eu tivesse fugido. Não teria tua mãe, que é o grande amor da minha vida. Teus irmãos. Eu não teria visto você crescer e se tornar essa mulher maravilhosa que você virou. Ah, minha filha. Se você quiser embarcar, saiba que seu pai sempre vai estar do seu lado. Mas uma coisa eu tenho certeza e te digo. As crises, elas vêm e elas passam. E saiba que é sempre melhor passá-las do lado das pessoas que a gente ama. Linda, adorei a beijoca na mão, mas a gente tem um casamento ainda pra acontecer. Meteu o pé? Vambora?